I won't let you down. I will not give you up. Gotta have some faith in the sound. It's the one good thing that I have got. I won't let you down. So please don't give me up. 'Cause I won't really, really love to stick around. Heaven knows I was just a young boy. Didn't know what I wanted to be. I was every little hungry schoolgirl's pride and joy. And I guess it was enough for me. To win the race, a pretty face. Estou de volta aqui na Parson Design, Parson Móveis, aquela loja bacana, aqui na saída de Joinville, na Otto Cardéfel, uma loja que tem absolutamente tudo para sua casa, para o seu escritório, para o seu consultório. Mas hoje eu quero mostrar um produto para vocês que é muito bacana. Você que adora assistir aquele filme, assistir sua novela, fez um home theater maravilhoso na sua casa, uma tela gigante. Gente, será que o seu sofá ou a sua poltrona está tão bacana quanto esse carinho todo que você teve com o home? Olha essa poltrona, que bacana. Ela é modular e ela é própria mesmo para home. Você pode ficar à vontade assim ou então... tchuf! Assim, e se você quiser mais conforto, você ainda pode ficar assim. Mas daí já vai dar aquela soneira, né, gente? Porque você praticamente assiste televisão deitado. O conforto é maravilhoso. E ela é toda em couro, muito bacana. E além disso, Parson Móveis sempre pensa em verdadeiras oportunidades para você. And every big shot, good time band on the run, boy. We were living in a fantasy. We won the race, got out of place. We went back home, got a brand new face for the boys on MTV. But the day, the way I played the game has got to change, oh yeah. Now I'm gonna get myself happy. Adorei aquela poltrona, viu, Mar? Mas esse sofá também é o ideal para um home, né? Aliás, para qualquer ambiente da sua casa, né? Exato, Fabíola. Esse sofá é um sofá retrátil, reclinável. O assento dele é com molas e espuma viscoelástico. Olha, eu vou sentar, aliás, quase que deitar, né? Para vocês verem. Tá vendo o diferencial? Ele pega a perna toda. E além de tudo, ainda tem aqui... Vilmar vai mostrar para vocês, olha que legal, olha quantas, olha que bacana isso, tudo de bom, maravilhoso. Fora esse sofá bacanérrimo, também tem um com molas ensacadas que é o diferencial, né? Esse é o sofá de mola ensacada, hoje é uma nova tendência, uma tecnologia para o sofá, onde vai te dar mais conforto e maior durabilidade. E tecido é esse aqui, Vilmar? Esse é um tecido suede. Muito gostoso, hein? Maravilhoso. Eu estou aqui na Parson Móveis e agora vamos às promoções que todo mundo adora. Qual é a de hoje? Hoje temos o sofá com dois assentos retráteis com mola por apenas 12 parcelas de R$139. Também tem a sala de jantar que você pode aproveitar. Por 12 parcelas de R$169. Legal. É isso, gente. Eu estou aqui na Parson Móveis, que fica na rua Otto Cardéfel, numa esquina, uma loja linda de dois andares. E é só realmente você vir e aproveitar, porque além de tudo isso que eu estou mostrando para vocês, tem muito mais. I just hope you understand. Sometimes the clothes do not make the man. All we have to do now is stay.